Fala galera, beleza com vocês? Alguma vez vocês já precisaram enviar arquivos grandes por e-mail? Arquivos maiores do que 30 megas? Estou falando de arquivos gigantes mesmo, arquivo de 1 giga, arquivo de 2 gigas. Se você já teve essa necessidade e não conseguiu fazer, assista esse vídeo que eu vou deixar essa dica aqui para vocês. Recentemente eu fiz um vídeo mostrando alguns recursos disponíveis para que vocês possam mandar arquivos grandes, né, via anexo, arquivos de 1 giga, arquivos de 2 gigas por e-mail. E um desses recursos foi o Firefox Send. Se você não conhece, vamos daqui dar uma olhadinha. No entanto, o Firefox Send, ele foi descontinuado pela Mozilla. Mozilla é o dono do Firefox. Lembrando que as pessoas confundem Mozilla como navegador. Na verdade, a Mozilla, ela é dona de diversos softwares e o Firefox é um dos recursos. É como se fosse a Microsoft, que tem Word, Excel, PowerPoint, Project. Bom, mas vamos esquecer esse negócio da Microsoft, vamos voltar aqui para o Mozilla Send. O Mozilla Send era um recurso bem legal que tinha embutido dentro do próprio navegador do Mozilla para que você pudesse mandar arquivos grandes, arquivos gigantes, né? Arquivos de 1 giga, arquivos de 800 megas. No entanto, a Mozilla ele acabou mandando aqui um comunicado, e eu quero aumentar aqui um pouquinho para que vocês possam ver. Ela fez um comunicado dizendo que ó, o Firefox Send foi descontinuado no dia 17 de setembro. Não é mais possível enviar ou receber arquivos. Gostaria de agradecer a todos que experimentaram o Firefox Send. Uma pena, que era um recurso, era bem legal mesmo. Mas por que que eles descontinuaram o serviço? Não sei. Infelizmente, alguns usuários estavam começando a fazer uso abusivo do Firefox Send, enviando códigos maliciosos, malwares, e conduzindo ataques de fraude, phishing. Assim que soubemos desses problemas, interrompemos o serviço. É uma pena, galera. Disponibiliza um recurso bem legal para que a gente possa utilizar e a galera de má fé acaba utilizando esse recurso para o mal. Mas se você ainda precisa de utilização desse recurso, esquece aqui o Mozilla Send e eu quero mostrar para vocês aqui o recurso do WeTransfer, que é um aplicativo bem legal. Olha só, ele é bem simples de utilizar. Primeiro você tem aqui adicionar os arquivos, né? Para mim aparece aqui ficheiros, mas para você pode aparecer como arquivos. Você adiciona um arquivo, aqui você clica no e-mail que você quer enviar, aqui você coloca o seu e-mail e aqui você coloca uma mensagem. Aqui eu dou a dica para vocês o seguinte: ao invés de você mandar o e-mail da pessoa aqui e ele já mandar o link para a pessoa, pode ser que esse e-mail caia na caixa de spam da pessoa que você está enviando esse arquivo. Então o que eu vou colocar aqui, né? meuamigo@yahoo.com.br, e aqui eu coloco o meu e-mail e aqui eu boto a mensagem. Como vai chegar um e-mail para ele do próprio WeTransfer, e pode ser que o provedor de e-mail dele reconheça esse e-mail aqui como se fosse um spam, ou ele mesmo caia lá no meio da caixa de correio dele e ele acabe não enxergando o seu e-mail. O que eu recomendo é que você faça o seguinte: no endereço para envio, coloque um e-mail seu alternativo e aqui você coloca outro e-mail seu. Aí vai chegar para você o link nessa caixa de e-mail. Você copia o link e manda um e-mail do seu e-mail para ele com o link do WeTransfer para que ele possa baixar o arquivo. Bom, não sei se eu fui bem claro aí na minha explicação, mas se vocês ainda tiverem com dúvida, deixem aí no comentário que eu teria a maior satisfação de esclarecer melhor. O outro recurso é o recurso TransferNow. Esse daqui é para arquivos maiores do que o WeTransfer. Ele aceita até arquivos de 4 GB. 4 GB, bicho, é arquivo pra caramba. E dá para que você possa fazer o serviço sem precisar se inscrever. Se você se inscrever, acho que aumenta um pouquinho aqui a questão dos gigas, né? Dá para você mandar até arquivos de 20 GB. Mas aí você teria que ser o cliente Premium. Tudo agora é cliente Premium. Prime, essas coisas, né? Mas se você fosse um cliente premium, daria para você mandar arquivos de 20 GB. Se você é um desenvolvedor de conteúdo, por exemplo, e contratou uma pessoa como editor de vídeo para que você possa mandar vídeos para esse cara editar, você pode usar o TransferNow, pagar a assinatura do TransferNow e enviar esses arquivos para o seu editor de vídeo para que ele possa fazer o trabalho, depois devolver o vídeo já editado. É uma opção muito boa do que ficar usando o Google Drive, que só tem 15 GB de tamanho máximo.
Bom, ele é muito simples de utilizar. Basta você clicar ali em Start, seleciona um vídeo qualquer. Vou pegar aqui esse arquivo MP4. Depois que você faz a seleção do arquivo que você quer enviar, você preenche aqui o formulário de quem, para quem você quer enviar, se quer uma mensagem padrão. Da mesma maneira, ele vai gerar um link. E aí eu repito do que eu falei anteriormente. Vale mais a pena, ao invés de você mandar diretamente para a pessoa destinatária, você mande para você mesmo, para um e-mail secundário. E aí sim, você pega aquele link e manda por e-mail para que aquele cliente ele possa receber. Ou e-mail ou o famoso zap zap. Dá para você mandar para o zap zap também o link para que ele possa clicar e vai começar a baixar o arquivo. Ele aqui não está fazendo o upload do arquivo, acho que ele só faz depois que a gente faz o preenchimento do formulário. Galera, a dica de hoje foi essa, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de verificar a sua inscrição no nosso canal, deixar aquele like para ajudar o nosso trabalho aí, galera. E ó, até a próxima.